Todos nós calçamos 38, 39. A gente não dá pra essa. Foi, então. Fechou. Você se cortou, meu bem? Várias vezes. Várias vezes. Oh. Então você acha que primeiro a gente começa assim? É, tá com o olho. Mas usa o quê? Uhum. Não é tão embaixo, tipo, que rente mesmo, não olhinha. Desculpa, ficadinho já. Mas aqui, você sabe o que faz depois? Você aproveita e já faz um triângulo assim, né? Jogando tudo pra cima, entendeu? Tá, vou pegar esse trem aqui e vou meter aqui tudo assim. É, você pode fazer um triângulo assim e joga até a ponta do nariz. Não, fiz errado. Não. Olha pra esquerda. Esse triângulo você vai marcar. Um clavo, entendeu? Não, calma aí, falta um pau aí. Não, não precisa disso aqui não. Abriu o olho, Jéssica. Nossa, já acabou, Jéssica? Não, gente, colei o olho de Jéssica.